Olá pessoal, edição extra do programa Grenal de Mesa. Eu sou o jornalista Voltaire Santos, estou acompanhado aqui do Jefferson Pereira e do Fabião de Sentinela para propor uma enquete. Você nos comentários vai decidir: o Betão fica na Lagoa TV e no programa Grenal de Mesa ou o Betão deve ser demitido, afastado do programa Grenal de Mesa? Por isso, a gente está propondo essa enquete. Como vai funcionar essa enquete? Nos comentários desta publicação. Ou seja, o maior número de comentários vai decidir o futuro do Betão aqui no Grenal de Mesa, aqui na Lagoa TV. Você deve responder, fica ou não fica? E claro, pode colocar seu argumento também nos comentários desta publicação aqui na Lagoa TV. Eu vou propor um rápido debate para você ter as duas versões. A Lagoa TV é democrática e por isso a gente vai fazer isso. Primeiro, vou falar com a versão de uma pessoa que defende que o Betão deve ficar. E essa pessoa é Jefferson Pereira. Doutor Jefferson, advogado com experiência e com rodagem, na tua opinião, o Betão deve ficar na Lagoa TV no programa Grenal de Mesa? Por quê? Olha, Voltaire, amigos da Lagoa TV, a minha opinião, o Betão fica. Porque errar é humano, ele errou feio, trazendo os problemas pessoais para dentro da Lagoa TV. Só que ele é um cara que assumiu o erro, veio aqui humildemente dizer que não vai, esse tipo de erro não ocorrerá de novo. Eu estou a favor do Betão e torcendo para que ele volte e tenho certeza que ele não vai errar pela segunda vez. Muito obrigado, Jefferson Pereira, votando pelo Betão permanecer, ficar no programa Grenal de Mesa na Lagoa TV. Fabião, o teu voto é contrário. Tu defende que o Fabião deve ser demitido da Lagoa TV. Por quê? Boa noite. Boa noite, Voltaire. Eu vou me permitir, nesse momento, discordar do meu amigo Jefferson, porque eu acho assim, bem curto e bem grosso, como de outro. Quando tu tem um canhão nas mãos, como a Lagoa TV, como o microfone da Lagoa TV, tu não pode misturar coisas pessoais com aquele que tu tá falando para a população ouvir. Então, ele errou feio e não deve permanecer. Não deve permanecer. Eu sou favorável à retirada do Betão. Bom, muito obrigado, Fabião e Jefferson Pereira. Portanto, você teve os dois argumentos e agora você decide. Está aberta a enquete. Aqui do meu lado tem uma arte que foi feita aqui pela nossa equipe da Lagoa TV com a foto do Betão. E aqui você vê o fica com um Vzinho ou o sai com um Xzinho. E nesse lado a gente está abrindo agora a votação e você decide nos comentários. A todos um bom dia, uma boa sexta-feira e a gente vai abrir para a democracia decidir pelo impeachment do Betão ou pela permanência do Betão aqui no cargo na Lagoa TV dentro do Grenal de Mesa. Parador Pub, o espaço ideal para eventos sociais e corporativos com estrutura completa. 3 anos fazendo alegria e marcando os melhores momentos. Reserve sua locação pelo WhatsApp 984745656. Faça da sua festa um show. A assistência técnica que você precisa chegou, Irmãos Guimarães Eletro. Venda e manutenção de celulares, informática e games. Profissionais qualificados, certificação e garantia. Em Tapes, na Avenida Assis Brasil 591, em frente ao Shopping Novo Center. E em Camaquã, na Rua Zeca Neto 948. Leandro, o seguinte, quero uma pizza tamanho família para entregar ali em casa. Acabei de terminar o programa aqui, sei que vai chegar bem rápida, tá? Então pode ser calabresa, frango catupiry, chocolate branco e 4 queijos. Valeu, Leandro, um abraço. 3672-2222, a melhor pizza e o melhor X, claro, no Good Bar, diretamente do coração da cidade, na Praça Rui Barbosa. Peça você também, Good Bar, lanches, restaurante e pizzaria. As melhores bebidas importadas você encontra aqui na Tudo de Bom. Para quem gosta de uma unha bem estilosa, bem bonita, bem feita, venha conferir o cantinho da Tudo de Bom. Para quem não abre mão de estilo e conforto, venha conferir a nossa coleção Outono e Inverno da Moleca. Está um arraso. E a loja Tudo de Bom tem um cantinho só de aromatizantes também. Venha conferir, vocês vão gostar dos cheirinhos maravilhosos que tem. Então, você já sabe. Vem pra Tudo de Bom! Seu brilho é o meu abrigo.
Quer garantir os benefícios para sua aposentadoria e demais questões previdenciárias? Procure uma consulta com o escritório MP Advocacia Previdenciária, com a doutora Maria Heloísa Pilger, o mais responsável e especializado escritório sobre direito previdenciário de Tapes e região. Para você chegar em casa tranquilo, para você ter o seu comércio totalmente seguro aqui em Tapes e para você poder se desenvolver e cuidar da sua família com a Impacto Segurança Patrimonial. 24 horas, os melhores seguranças aqui da cidade de Tapes. Venha você também para Impacto Segurança Patrimonial e cuide do seu maior bem, que é a sua família e, claro, o seu trabalho. O verão está chegando e se você quiser entrar em forma, agora é a hora de entrar na academia. Então, venha já para Japur Sport Fitness, para que na estação do verão tudo funcione como você sempre sonhou. Aqui nesta piscina de hidromassagem, que além de refrescar, também proporciona diversos exercícios com profissionais de educação física. Vem agora para Japur Sport Fitness, deixar seu corpo escultural e cuidar, acima de tudo, da sua saúde. Mercado Santa Rita, as melhores promoções, churrascos, a melhor comida você encontra aqui, além de todo aquele atendimento totalmente diferenciado. Venha você também para o Mercado Santa Rita, parceiro do programa Grenal de Mesa, na nossa Lagoa TV.